tô apaixonada nesses vasinhos brancos. Aí aqui também eu coloquei essas duas. Essa aqui tá bem bonita. E essa aqui também vai ficar, porque tá bem bonitinha ali dentro. Eu molhei ontem, aí tem umas gotinhas de água. Olha que linda, ela é muito linda. Aí tem essa daqui também. Vai ficar bonita. E essa daqui também que eu acho ela linda. Folhinha bem gordinha. Olha que coisa mais bela. Bem bonitinha. E tem essa daqui também. Vai ficar bonitinha. As mudinhas ali. E olha essa também. Bem bonita. E essa daqui também, olha que linda que tá. Bem bonitinha. E essa daqui também. Essa aqui tava com arte floral, mas na hora que eu fui colocar aqui a bichinha quebrou. Mas aí eu peguei as folhinhas